Fala galera, curto o canal Detectorismo, Tesouros, Pedras Preciosas e Notícias. Olha só, Detectorismo na guerra da Ucrânia. Soldados russos buscam por minas terrestres. Veja o vídeo. Se inscreve no canal Detectorismo, Tesouros, Pedras Preciosas e Notícias. Se inscreve no canal Detectorismo, Tesouros, Pedras Preciosas e Notícias. Valeu, um grande abraço, até mais!